Oi, gente, tudo bem com vocês? O meu nome é Laila Palagano. E o vídeo de hoje vai ser Pique Esconde. Mas antes, já deixa like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações e vamos lá começar esse vídeo. Até o pé, tesouro. Quem que vai pegar? O papai! Então eu vou bater cá. Ó, vou contar até 20, hein? 1, 2, 3, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Já vou! Agora é... Vamos bater aqui pra lá, Nai. Agora é lá, Nai. Tá bom. Conta até 20 também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Lá vou eu. Vou por aqui. 1, 2, 3, toque pra mim. Night de novo. Agora vai quem? Você já. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ela não vai sair, mãe. Bate, você tá batendo muito depressa. É. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Lá vou eu!
que